Dia já. Ei, peraí, deixa eu falar, rapaz. Deixa eu te falar, rapaz. Deixa eu falar, Brutinho, calma aí. Disse que ia não sei aonde voltava, bicho da cara de rato. Tu não olhou teu celular, não, Brutinho? Bichinho na cara da peste. Espera aí, que tem uns detalhes aqui de aconteceu, ó. Não conversa nada comigo, não. Deixa eu falar o que aconteceu. Não, deixa eu te explicar. Eu vou te explicar a verdade. Francisco pegou teu carro ontem, não foi? Pegou e vem trazer essas horas de tarde. Deixa eu te explicar. Não quero saber de explicar. É porque ele queria fazer, sabe o que, em teu carro? Deixa eu falar o que ele queria fazer em teu carro. Eu fui te dar um livramento, rapaz. Escuta, preste atenção. No aí final... no mínimo queria pegar o carro e socar dentro do rabo. No final vai ficar tudo bem. Escuta aí, rapaz. Espera aí, rapaz. Deixa eu te falar, ó. É o seguinte. Dessa. Ele queria encher teu carro de LED daqui de baixo, por os pneus. De baixo até em cima, de LED, velho. De LED? LED rosa. LED, quando tu quiser colocar LED rosa, tu coloca no teu rabo. Um monte de coisa. Aí eu não deixei, não. Presta atenção. Ei, espera aí. Deixa eu falar. Aí eu não deixei ele colocar LED, não. Porque as maridas acabaram com teu carro. Eu mandei ele botar, foi um som. Um som vai pra explodir mesmo. Som, quando quiser colocar também, bota na beirada de seu rabo. Não é pra botar som em meu carro, não, que meu carro já tem som. Mas é um tipo um mais forte, um que tem batidão. Não quer saber de peste de batida, não. Batida pode... rodar já em tua cabeça. Não, peraí, deixa eu falar. Pode largar de ser a peste. É porque pode explodir os vidros, vai com calma. Porra, arrombada. Hã? Bota lá o som, Francisco, pelo ver. Não é pra botar caralho, não. Ninguém vai botar nada no meu carro, não. Mostra lá, Francisco, vai lá. Deixa ele te mostrar, rapaz. Eu não quero ver nada, não, rapaz. Bora levar meu carro e bora pra casa. Ele botou o som já, rapaz. Meu, não quero. Hã? No porta-mala, vem olhar. Ué, não vai arrancar essa peste aí. Se ele colocar alguma coisa, ele vai arrancar. Abre o porta-mala aí, vai ver esse negócio aqui. Abre aí. Eu vou dizer logo que vai arrancar. Vou pode arrancar botar pra fora. Agora, cuidado, não aumenta muito não, para os vidros não explodirem, Francisco. Vai explodir o quê? Ele botou um som velho. Botou foi bomba em meu carro? Não, foi o som velho dele aqui atrás, rapaz. Que peste de caixa de mais de metade? Arranca essa peste aí de dentro. Oxe, eu tô não quero caixa dentro do meu carro, não. Pera aí. Aí atrás é pra andar, a gente tá aí no banco. Não é pra andar caixa de corra, não. Vamos arrancar essa peste aí, rapaz. Pera aí, rapaz. Não quer saber nada, não. Deixa eu falar, rapaz. Pera aí. Deixa eu falar. Não, relaxa que um pouquinho. Que cara é? Ele botou um pancadão. Não. Levanta isso aí, Francisco. Que bota o som, Francisco. Vamos lá pra casa dele, aí chega lá, vai se... Não, eu vou pra casa sem sair. Eu saio arrumando goiada dentro d'água. Essa peste aí, vamos arrancar. Pera aí. Vou fazer assim. Deixa eu só... Deixa eu falar um negócio. Rapaz, lá, é de graça o negócio, rapaz. É de graça, mas pra sempre. Por eu pode ser de graça, pode ser de Maria, pode ser do cão, mas não quer saber nada. Pera aí. Arranca essa peste daí, antes que eu pegue essa peste aí, eu vou comer essa peste aí. Deixa eu falar. Francisco, sobe o porta. Sobe o porta-mala, Francisco. E bota som na caixa. Olha. A maravilha. Mas que peste de imundiça é esse, meu carro? Quem foi que mandou botar essa peste aí? Francisco, tá o seguinte, ó. Que caralho é isso aí? Pera aí, rapaz. Não, acho que eu quero saber de caralho. Se tu tá molhado, pura, pode ganhar choque. Pera aí. Não é choque dessa peste, pega essa peste aí. Isso aí, se tu pegar molhado, tu vai morrer bem. Morreu, quando morrer, morri. Aí morre logo o caralho. Ei, pera aí. Tem que arrancar logo essa peste. Deixa aí. Deixa eu falar, rapaz. Eu não mandei colocar caralho aí. Galera, é o seguinte, olha. A partir de agora, nós vamos ver a reação do Brutinho. Mas que tabaco da peste. Eu não quero saber de reação de nada, não. Tua reação com o sonzão novo, meu amigo. Hein? Tua reação com o sonzão novo. Eu mandei botar alguma coisa aí. Hã? Eu mandei botar alguma coisa aí. Não, vamos lá pra casa. Aí não é pra andar, né? Vamos fazer assim, vamos pra tua casa. Vamos pra tua casa. Vamos entrar todo mundo pra dentro do carro. E quando é pra colocar alguma cor aí? No... Não, vai colocar em que agora? Em tio rabo? Bora entrar. Entra no carro. Eu vou entrar no carro desse jeito aqui que eu tô. Eu levo o carro. Pode ir. Vamos de pé. Tu não tá gostando, não. Serviço é porque tu peste. Não tá entendendo, não. Quando chegar lá, tu vai começar a entender o negócio. Não, ó. Vocês vão. Não, peraí. Pera vocês pera ficam aí que vai dar meu carro embora, eu. Não, eu levo pra tu que tu tá e daqui pra lá eu jogo logo essas pestes por aí, janela. Pera aí, rapaz. Isso aqui é o dinheiro do mundo. Tu tem que estar felizão, rapaz. Pera aí. Descer a mão nessa peste e ver logo pro modo quebrar logo tudo. É o seguinte, olha. Teu carro não danificou, motor, peça, nem nada, porque eu tô cuidando. Eu tô cuidando do carro. Tu tá cuidando com esse monte de lata velha dentro do meu carro aí? Mas isso aí é um presente pra tu. Bateria atuar, de trator dentro do meu carro? Eu quero bateria de trator dentro do meu carro pra quê? Me diz pra quê? Vamos fazer assim. Quando chegar em tua casa, se tu não quando gostar... Quando chegar lá em casa, eu vou descascar esses fios aí, tudo indo dentro. É essas pestes aí. Quando chegar em tua casa, que nós vamos botar o som lá, porque teu som é bom, é um somzinho bacana, mas isso aí é um não somzão. Não tá terminado ainda não. Aí quando tu terminar, tu coloca mais rápido. Pois é, quando tu quiser colocar som de jeito aí, tu compra um carro pra tu. Ou então tu bota no dele. Não. Aí quem sabe ele gosta. Aí deixa eu te explicar. Eu não quero som não. No meu carro já veio o som já. Vamos fazer um negócio no assim. No meu carro,
Já botou um. Ei, já, pera já, aí, rapaz. O carro já vem com som. Pera aí, deixa eu falar. Meu carro já vem com som. Deixa eu falar aqui. Eu não sei se você é retardado. Deixa eu explicar o negócio. Não caralho nenhum. Olha, eu não tô aqui pra frescura, não. Não, não me diz nada, não. Não tô ouvindo nada que tu tá dizendo aí, não. Nem o Roberto é meu tempo dando presente pra gente ingrato, não. Rapaz, tu não foi até lavar a cama por cima da venda também. E tu também, não. Ei, é o seguinte, ó, presta atenção. Vamos fazer assim, é o seguinte, ó. Quando chegar em tua casa aqui, que nós vamos botar... Que peste é que botou o carro por dentro do buraco? Não, rapaz, deixa eu falar, rapaz. Eu sair, não presta atenção em algumas coisas que eu vou falar aqui, ó. É o seguinte. Primeiro. Mas que tabaco da primeiro, peste. Qualquer danificação que tiver em teu carro, o Francel tu vai pagar. Não, eu vou pagar não. Vai sim, rapaz. Não, não. Tu tá com o carro dele desde ontem. Segundo. Quando nós botar não, o som se lá... Se danificou meu carro em algum lugar aí, eu vou danificar não, a cara dele. Não vai falar, não. Olha, aí vai ser que eu vou danificar a cara dele também. Quando nós chegar lá em tua casa aqui, nós topar o máximo do som. Topar? Se quebrar algum vidro. Se radada nesses murros aí, desliga essa peça aí, onde é que desliga isso aí? Não, deixa eu falar. E se tu não gostar, tu pode esbagaçar na pedra. Eu vou baixar e atiro nessa pedra. Não é chapéu de caralho nenhum, homem. Vamos pra tua casa, vambora. Vai caminhando, carro, rapaz. Carro, não precisa ir tão brabão, leva esse celular aí. Esse serviço tá bravo, tu me solta, cara. Não, não. Vai. Vou te dizer, vai caminhando, vem. Se basta, deu. Chega lá das gravas, aí. Eu vou levar o carro aqui. Eita, rapaz, Brutinho ficou. É o seguinte, Brutinho, ó. Eu não peguei carro teu, não. Se tu tiver que brigar com alguém, é com ele aí, ó. Pera aí, rapaz. Vai dar som na caixa agora, Brutinho. Ei, Brutinho. O que foi? Chegando no buraco, não, tu é certo, tu é retardado. Mas, meu amigo, qualquer danificação no carro ele vai pagar, meu amigo. Eu não. Vai, meu amigo, vai pra casa. Serviço da peste que pegou o carro limpinho, agora já tá só a porraca. É, Brutinho, é isso aí, ó. Tu vai emprestar carro pra França aí dá nisso aí. É porque não foi vocês dois, foi outro de vocês dois, não. Não, rapaz. Chegou em casa pedindo carro, não? Não. Eu tinha viagem pra iniciar onde e dorme com o carro. Não, a viagem era dele, foi ele que pediu. Não, foi nós dois. Não, Francel. Foi tu, rapaz. Rapaz, tu deixa de ser mentiroso, a viagem era tua, rapaz. Eu tô com essa bacia aqui doendo, satanás. Na hora das coisas aí. Que bacia? Bacia de minha bunda. E vambora. Vambora pra onde? Vambora, menino, para de bater o somzão. Por que tu não tá vendo a pista aí, não? O Brutinho tá bravinho. Tá bravinho, hein, Bruto? Eita, Brutinho, velho. Agora vamos ver a reação dele quando ver o pipoco de som, meu amigo. É o quê? Oi? Vai botar meu carro na tomada? Ninguém vai botar carro meio de tomada, não. Olha lá pra ele. É porque, meu amigo, é pra você botar na tomada mesmo? É pra poder dar mais um voluminho. Pode dar mais um voluminho, né? Ó, galera, o carro já tá aqui. É o seguinte, Francisco, eu te pra cá essa extensão. Como é que ele vai andar com esse carro com essa extensão? Eu vou andar com meu carro agora na tomada. Galera, é o seguinte, pra quem não tá entendendo o que aconteceu. Está treinando pra ser doido pra dar o rabo logo de vez. França, eu tenho um som, desmontou aí, o som pode. Pra colocar no carro do Brutinho pra testar a reação do Brutinho aqui com um som potente, entendeu? Aí. França, mas esse som é mais potente do que o som do carro dele, porque o som do carro dele já aí, é bom. Eu não quero ser nada aí não. Aí ele me mostrando, eu não quero nada aí não. Rapaz, eu tu não vai se malandra, convencer. Eu sou malandro que mandou andar com o som estourando nessa peça. Ah, meu Deus do céu. Vem pra cá. Certo. Fica aqui de pertinho, rapaz. Cuidado dos vidros. Abaixa. Vem aqui! Ei, rapaz! Ei, não tira não, rapaz! Deixa eu te falar! Essa peça tá tomada! Eu não quero carro meio tomada não! Piorou que vai pra estourar o mundo! Deixa ele te explicar, rapaz! Calma aí que não tá no... Ele vai botar volume na caixa agora, rapaz! Bota a extensão de teu rabo! Eu não quero saber de caralho! Vem aqui! Só um segundinho! Não vou não! Se tu não gostar, tu esbagaça na pedra, rapaz! Eu já vou esbagaçar logo agora! Peraí, não, mas agora não! Peraí, rapaz! Agora não, peraí. Vamos fazer assim, Francel. Tu tá molhado. É o seguinte, Francel. Tu tá molhado, tu vai pregar nisso aí, rapaz. Fica bem aqui. Fechadão. Fica bem aí. Fica tremendo aqui. Serviço da peste. Não, fica bem. Me solta. Fica bem aí. Me Francel, é o seguinte, olha. Agora tu vai botar a potência máxima que esse som aguenta, que é pra nós ver. Não vai não. Vai botar. Lapinha, Francel. Vai estourar essa peste. Tá com a peste, arrumada. Arranca essa peste daí.
tremendo o carro todo, vai acabar os vidros disso aí, Francisco. Vamos fazer assim. Daí? Baixa bem um pouquinho, Francisco. Baixa um pouquinho, Francisco. Mas tu não tá dando volume, não, Francisco? Eu tô, é porque não pode atirar muito, então você vai reagmentar os vidros dele aí. Olha, tá vendo a moto e os vidros. Aí é tu dizendo que tá cuidando e mandando ele arrebentar o último volume que tem, pra arrancar tudo. Pensei que ainda podia, é o seguinte, agora tu vai dar daqui. Mais que serviço, mano. Sem nome mesmo. O trabalho que foi pra colocar essa peste aí, eu mesmo, vai ser pra tirar. Olha o seguinte, ó, presta atenção. Olha pra mim. Sem nome mesmo, nota de 0 a 10 agora pra finalizar o vídeo, vai. O quê? Nota de 0 a 10 agora. Eu quero que o cão carregue essa peste aí pra baixo da égua. Vamos arrancar logo essa peste daqui. Eu quero saber de cara de peste de nota de 0 a 10. Tu sai também. Pra poder tirar aqui, nós vamos ter que faltar com o teu carro lá. Não, vai tirar aqui agora e levar na cabeça. Vamos fazer assim. Aqui é a garantia, ó. É o seguinte. Garantia, presta atenção como é que vai ser, ó. Nós vamos... Ei, pera aí, rapaz. Essa caixa, pera aí. Deixa eu falar. Deixa eu te explicar o que vai acontecer aqui agora. Nós vamos voltar com o teu carro. Ninguém vai voltar com meu carro pra lugar nenhum. E como é que nós vamos levar o som? Passa por aqui com essa perna. Não. Passa logo essa perna. Pronto, hoje eu dormi bem aqui no meio do portão. Quer que eu vá descer? Vem com o carro daí pra cá. E me diga só uma coisa. Eu podia arrebentar. Não, pera aí. Como é que nós vamos pra casa sem o carro, sem o som? Não quer saber, não. E o som? Arrancando esse som daí. Tu ajuda nós a levar, então? Hã? Tu ajuda nós a levar o som, então? Eu faço que engolir um bloco desse de travessa, tu não quer, não? Pois é, galera, o vídeo vai ficar por aqui. Nós vamos ter que buscar devido pra pegar o som aqui, rapaz. Eu não tenho nada a ver com o caralho de devido. Tu vai fazer, nós fazer. E como foi esse? Como foi passar 24 horas sem teu carro? Agora lascou, precisando do carro pra precisão. Vocês implantando som em meu carro? Cabo, nunca precisou do carro. Nunca precisou do teu carro, assim, por urgência. Precisei não, aí eu comprei, foi que dá pros outros botar som mesmo. Meu carro, quando tá sem fazer nada aqui, eu dei pros outros botar som. Galera, pô, esse aqui é o vídeo, só um detalhe aí, ó. Pode ficar tranquilo, rapaz. Se tivesse algum problema no carro aí, vê lá, tu analisa direitinho se tiver algum problema. Tá tudo arrebentado, eu tô vendo daqui. O carro vai paga. Eu mesmo não. Aí vai pagar mesmo, mas se tiver alguma coisa irregular, vai pagar. Não, nós paga, eu tô brincando aqui. Poxa, tá agora lá. Nós fizemos um vídeo aqui, pra ter o canal, pra nosso canal. Não fica chateado não, rapaz, só pra dar um conteúdo não, aqui. Não, vai se lascar. É só pra dar uma brincadeirinha. Dá só um sorriso aqui pra câmera pra mostrar que tu não ficou chateado. Rapaz, rapaz, pra ter os fãs, rapaz. Vai. E peste de fã, mas rapaz, vai saber de nada. Eu vou chutar essas pestes que se lá. Bota só no carro deles também, pra lá. Vai botar só no carro deles.